Oi, galerinha do meu canal. Eu sou o Nicolas Nick e hoje eu tô aqui nesse parquinho que é muito legal. Espero que vocês gostem desse vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo nosso. Vamos pro vídeo? Então galera, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau galerinha!